Após o lançamento do terceiro jogo, vários fãs acreditavam que era o fim da série Five Nights at Freddy's. Porém, no final do mês de abril de 2015, no site oficial do game, surgiu uma imagem de Nightmare Freddy, junto com a frase, o capítulo final. Então, nos meses de maio e junho, mais pistas foram sendo reveladas e novos animatrônicos, que conseguiam ser mais medonhos e assustadores do que os anteriores, junto da enigmática frase, será que fui eu? E por último, foi mostrado a imagem de um boneco parecido com Springtrap, junto com a frase, terríveis coisas vêm em pacotes pequenos. E caso você abrisse o código fonte da página, no site de Scott, encontrava na imagem palavras que descriptografadas e combinadas formavam o nome do personagem, Plush Trap. E finalmente veio o trailer, na qual mostrava que seu novo protagonista não era um guarda, e o game não se passava em uma pizzaria. Para muitos, isso pareceu uma mudança de rumo, e que o game não se focaria na história dos anteriores. Mas ao vasculhar os easter eggs do game, com cuidado, muitos fatos interessantes sobre o enredo são mostrados. Este jogo, possivelmente, será o último da série, e talvez ele tenha segredos escondidos que nos revelem verdades sobre a história do game que ficaram ocultas de todos nós, até agora. Através dos minigames que aparecem no final de cada noite, conhecemos a história de um menino que todos os dias chorava assustado porque sofria bullying de seu irmão mais velho. Este menino possuía muito medo da pizzaria Freddy Fazbear, que ficava perto de sua casa, principalmente por causa dos animatrônicos. E seu irmão mais velho, sabendo disso, utilizava uma cabeça de pelúcia de Fox para assustá-lo. Ocasionalmente, trancava ele em seu próprio quarto, o deixava sozinho dentro da pizzaria e até já trancou seu irmão caçula dentro de uma sala da pizzaria com várias peças de animatrônicos dentro para atormentá-lo. E pelo fato do menino estar praticamente o tempo todo chorando, aparentemente não possui amigos, por conta de as crianças o verem como um menino bobo e chorão, sendo que seus únicos amigos eram os brinquedos de pelúcia de Chica, Foxy, Freddy e Bonnie. E seu favorito, um boneco do Freddy dourado, que por sinal, aparentemente, falava com ele. Talvez através de sua imaginação, ou realmente, podia ser algo sobrenatural mesmo. Até que um dia, em sua festa de aniversário, que ocorreu na pizzaria, seu irmão, junto com os amigos dele, resolveram assustá-lo mais uma vez. Eles obrigam o menino a chegar mais perto do animatrônico de Golden Freddy, que estava cantando em um palco, e como se já não bastasse o medo dele, os adolescentes o colocaram dentro da boca do robô. Então, o animatrônico acabou mordendo e esmagando a cabeça do caçula, ferindo-o gravemente. E durante o gameplay, estudando a pessoa que você joga durante o jogo, há muitas razões para acreditarmos que se trata de uma criança. O quarto onde você fica durante o jogo possui muitos brinquedos, e o tempo todo, seu ponto de vista parece ser muito baixo para pertencer a um adulto. Isso fica visível ao analisar o quão alto o armário parece ser, e que quando o personagem abre a porta, a maçaneta fica muito próxima da altura de seu ombro. E durante o jogo, o game dá alguns sinais que fazem referência ao acidente, principalmente ao estado em que o menino ficaria após o evento. Às vezes, ao olhar para trás de sua cama, em uma pequena cômoda, pode surgir remédios, flores que são dadas a quem está no hospital em estado grave e um soro. Ao mesmo tempo, os animatrônicos que aparecem no jogo são muito perigosos para serem reais. Todos possuem muitos dentes afiados e garras. Nenhuma pizzaria em que o dono tivesse bom senso criaria robôs assim. Então, para muitos jogadores, o gameplay do quarto game é na verdade um sonho, de uma mente atormentada pelos eventos que acontecem no minigame. Alguns jogadores apontaram que esta mente pode ser a do irmão mais velho. Caso ele tivesse pelo menos um pouco de consciência, estaria com muita culpa agora, depois de ter sido responsável por um acidente tão sério ao seu irmão. E os animatrônicos vindo atacá-lo seriam um reflexo de sua culpa e desejo de autopunição. Sabemos que o irmão mais velho sente culpa, porque no final do último minigame, antes do boneco começar a falar, vemos uma fala de pedido de desculpas.
que pertence a seu irmão, já que as letras são da cor cinza, a mesma cor utilizada na fala do irmão mais velho em outros momentos do game. Porém, uma teoria bem mais aceita é a de que você, durante o game, está jogando com um menino pequeno e que tudo seria um reflexo de sua mente após ter sofrido uma lesão tão grave na cabeça. Seria um pesadelo e o protagonista estaria em estado de coma e por essa razão haveria os objetos relacionados ao hospital. Também por esta razão, os animatrônicos seriam tão assustadores e cheios de dentes e garras. Os robôs não possuem esta aparência no mundo real, mas é assim que o menino os vê, de maneira tão medonha, e é por essa razão que ele tem tanto medo deles. E como é um pesadelo, isso explica porque o design de seu quarto é diferente do gameplay normal para os minigames, em que no jogo comum o quarto possui duas portas e cada uma leva a um corredor separado, um tipo de quarto mais parecido com aqueles encontrados em hospitais. Enquanto estamos jogando, tudo parece indicar que o jogo se trata do animatrônico que mordeu uma pessoa em 1987, evento que ficou famoso na franquia como a Mordida de 87. Mas há várias pistas que parecem apontar que o jogo, na verdade, se trata de um evento novo que nunca foi mencionado na franquia antes. A primeira prova é que em um dos minigames, você pode ligar uma televisão e nela vai aparecer um comercial escrito Fredbear and Friends, com a data 1983. Isso pode querer dizer que o jogo se passa em 1983, 4 anos antes da mordida de 87. Então a criança que vemos no game não é a vítima que o cara do telefone menciona no primeiro game. Contudo, há outro segredo que aparece nos minutos finais do game. Na última tela do jogo, depois dos bonecos sumirem, enquanto o menino desaparece, é possível ouvir o som baixo do que parece ser o som de um monitor cardíaco quando o coração do paciente para de bater. E para muitos jogadores, isso simboliza que a criança que você joga nos minigames não sobreviveu ao acidente, o que contradiz o que o cara da gravação fala no primeiro game, já que o mesmo diz que a vítima sobreviveu à mordida. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Então, segundo essa teoria, a história se passaria em um evento que ocorreu em uma pizzaria anterior à que vemos no segundo game, que possivelmente se chamaria Fredbear and Friends. Porém, mesmo com esses detalhes, é possível que o jogo realmente se trate da mordida de 87. O comercial que aparece na televisão pode simbolizar a data em que a pizzaria foi inaugurada. Ao mesmo tempo, o fato do jogo parecer simbolizar que o menino morre, talvez signifique que ele faleceu semanas após o evento no hospital. E o homem do telefone apenas se referisse ao fato que é incrível ele ter sobrevivido alguns dias depois do evento. Até porque é estranho o jogo não se tratar da mordida de 87, já que nos teasers do jogo que aparecem no site, o número 87 repetia várias vezes como um easter egg no código-fonte do site. Alguns jogadores também estão convencidos que o vídeo Fredbear and Friends, que aparece na televisão, na verdade é um desenho animado, estrelando os personagens da pizzaria Fred Fazbear, e não o nome da pizzaria em si. O homem da gravação sempre menciona o quanto ele gosta de Foxy. I love those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Did Foxy ever appear in the hallway? Probably not. I was just curious. Like I said, he was always my favorite. Ao mesmo tempo, o irmão mais velho sempre usa Foxy para assustar o caçula. Caso o jogo realmente se passe em 1983, é possível, como alguns jogadores teorizam, que o irmão mais velho do menino seja o cara do telefone. E talvez isso esteja relacionado com outro easter egg que aparece no game. No jogo, há um ruído que toca no fundo, de vez em quando, que soa assim. Yeah,
Se você pegar o áudio do arquivo e invertê-lo, terá a gravação do cara do telefone, na primeira noite do primeiro jogo. Mas muitos desmentem esta teoria, dizendo que o homem do telefone não pode ser o irmão mais velho, porque mesmo se o jogo se passar em 1983, ele seria muito mais velho que o irmão do protagonista, tendo como base a voz adulta que ele aparenta ter no segundo game, que se passa em 1987. Acreditava-se que Golden Freddy era uma alucinação, porém agora é bem possível que o personagem Fredbear do quarto game seja o urso dourado que vemos no chão imóvel no primeiro game. Desta forma, Golden Freddy, ou no caso Fredbear, não é uma alucinação, como muitos pensavam, e sim um animatrônico antigo que foi guardado nos fundos da pizzaria do primeiro game. Uma teoria é que a criança que você joga no game, depois de falecer, tornou-se Golden Freddy. A razão disso é a grande ligação que a criança tem com uma pelúcia de Fredbear, que fala com ele de alguma forma e sempre o acompanha. Inclusive no game, quando você está andando pela rua, é possível vê-lo escondido em algum canto, como se ele te seguisse. Assim, no final, em que o boneco diz que vai consertar você, na verdade significa que você vai passar a viver no animatrônico Fredbear. Isso também explicaria porque, caso você coloque no primeiro game, no menu de modificação de IA dos animatrônicos, os valores 1987, fará com que Golden Freddy apareça e trave o jogo. Outra teoria é de que a criança que você joga possa ter se tornado a marionete, principalmente porque no rosto da marionete há duas faixas em seus olhos que simbolizam lágrimas. E no quarto game, o menino sempre chora por causa do bullying que ele sofre todos os dias de seu irmão. Complementando essa teoria, há a ideia de que os quatro adolescentes responsáveis pelo acidente do protagonista do quarto game, incluindo seu irmão, sejam as vítimas do Homem Roxo que teriam possuído os animatrônicos Foxy, Chica, Bonnie e Freddy. Assim, no primeiro game, o irmão do menino seria Foxy, o que faz bastante sentido, já que ele tinha o costume de se esconder em cômodos, da mesma forma que Foxy usa as cortinas de seu palco no primeiro game. Uma ideia sobre essa teoria é de que, caso o menino do quarto jogo seja realmente o marionete, no minigame do segundo jogo, em que o marionete traz as vítimas de volta à vida, colocando suas almas dentro dos animatrônicos, talvez na verdade ele esteja prendendo as almas de seus agressores dentro dos robôs como uma forma de vingança, por eles terem sido responsáveis pelo seu acidente. Pessoal, este é o primeiro de dois vídeos sobre Five Nights at Freddy's 4 que serão apresentados aqui no canal. O próximo vídeo será postado nas próximas semanas, então aguardem. E quero avisar também a todos os inscritos que estamos montando a nova capa do canal do YouTube. Quem quiser fazer parte dela, é só comentar nesse vídeo que quer participar e assim estará dando sua permissão para utilizarmos a foto do seu perfil na capa da Quasar Jogos. Desde já eu agradeço a todos os quasarzitos que resolverem participar. Meu nome é Sá e gostaria de dizer oi a todos que estão vendo esse vídeo. Abraço!